Quando Jacó viu Esaú se aproximando com seus 400 homens, ele organizou todos em grupos, colocou as escravas e seus filhos na frente, depois Leia com seus filhos e por último Raquel e José. Jacó mesmo passou à frente de todos. Enquanto se aproximava do irmão, ajoelhou-se 7 vezes, encostando o rosto no chão a cada passo. Mas Esaú correu ao encontro de Jacó, o abraçou, segurou seu pescoço e o beijou. Os dois choraram. Quando Esaú olhou ao redor e viu as mulheres e as crianças, perguntou: quem são estes que estão com você? Jacó respondeu: são os filhos que Deus em sua bondade deu a este seu servo. As escravas e seus filhos se aproximaram e se curvaram diante de Esaú. Depois veio Leia com seus filhos, que também se curvaram. Por último, José e Raquel se aproximaram e se curvaram e se curvaram. Então Esaú perguntou: e aqueles grupos que encontrei pelo caminho? Jacó respondeu: são presentes para ganhar o favor do meu senhor. Esaú disse: eu já tenho muito, meu irmão, fique com o que é seu. Mas Jacó insistiu: não recuse se encontrei favor aos seus olhos. aceite o meu presente, ver o seu rosto é como ver o rosto de Deus, pois o Senhor me recebeu tão bem. Aceite este presente que lhe trouxe, Deus tem sido bom para mim e me deu tudo o que preciso. E Jacó insistiu até que Esaú aceitou. Então Esaú disse: vamos seguir viagem, eu vou na frente. Mas Jacó respondeu: meu senhor sabe que as crianças são frágeis e que preciso cuidar das ovelhas e vacas com crias. Se forem forçados a andar depressa demais, mesmo que por um dia, os animais podem morrer. Vá à frente do seu servo, eu seguirei devagar, no ritmo das crianças e do rebanho, até chegar a Edom, onde o Senhor mora. Então deixa alguns dos meus homens ficarem com você. Jacó respondeu: não é necessário, apenas deixe-me encontrar favor aos olhos do meu senhor. Naquele dia Esaú voltou para Edom pelo mesmo caminho. Jacó seguiu para Sucote, onde construiu uma casa para si e abrigos para o gado. Por isso aquele lugar passou a se chamar Sucote. Voltando da Mesopotâmia para Canaã, Jacó chegou são e salvo à cidade de Siquém e acampou próximo dela. Ele comprou por 100 barras de prata a parte do terreno onde havia armado o acampamento dos filhos de Hamor, pai de Siquém, e ali construiu um altar ao qual deu o nome de El, o Deus de Israel.